Complexo do Funk. Neguinho favelado, elegante, largado no toque da nave, desabilitado de meia tá dando trabalho. E as cavalas sem caps, empina um rabo de golfão rebaixado. E no teto solar é fumado pro alto. Bico fala que menor folgado. Perguntou do relógio botado da loira do lado. O canque exalado e o Nike de 1000 malandreado. De Tom meu Lacoste, cortando São Paulo. Esquece em brasa nos bailes lotados. De Tom meu Lacoste, cortando São Paulo. Esquece em brasa. Chama que tá tendo, tá legalizado. Nós e elas 3 dias virado. Chama que tá tendo, tá legalizado. Nós mais rock varas. Chama que tá tendo, tá legalizado. Maloqueiro e as partes 3 dias virado. Chama que tá tendo, tá legalizado. Nós mais rock varas. Neguinho favelado, elegante, largado no toque da nave, desabilitado de meia tá dando trabalho. E as cavalas sem caps, empina um rabo de golfão rebaixado. E no teto solar é fumado pro alto. Bico fala que menor folgado. Perguntou do relógio botado da loira do lado. O canque exalado e o Nike de 1000 malandreado. De Tom meu Lacoste, cortando São Paulo. Esquece em brasa nos bailes lotados. De Tom meu Lacoste, cortando São Paulo. Esquece em brasa. Chama que tá tendo, tá legalizado. Nós e elas 3 dias virado. Chama que tá tendo, tá legalizado. Nós mais rock varas. Chama que tá tendo, tá legalizado. Maloqueiro e as partes 3 dias virado. Chama que tá tendo, tá legalizado. Nós mais rock varas. Soulja Boy in it, oh, watch it crack that, watch it, oh, watch it crack that Soulja Boy, Superman, and watch it you, and watch me you, and watch me you. Who is Soulja Boy, and what in the heck is that dance? Who's Soulja Boy? Soulja Boy tough. Hey, I got this new dance for y'all called the Soulja Boy. You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right. Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman? That now why me crank that Soulja? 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 Now what? Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman? That now why me crank that Soulja? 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 Now what? Soulja Boy, up in it. Why me lean that? Why me rock? Superman? That yeah, why me crank that Robocop? Super friend, now why me jocking on them, hate them, man. When I do that Soulja Boy, I lean to the left, then crank that thing now. I'm jocking on you, and if we get the fight, then I'm you catch me at your local party, yes, I crank it every day. Haters get mad, cause I got me some bathing Nate. Soulja Boy, I fin it. Why me crank it, why me roll? Why me crank that Soulja Boy, that Superman, that now why me crank that Soulja? Now why me crank that Soulja?
soul. Now why me? Crank that soul. Now why me? Crank that soul. Now what? Soldier boy, I finna. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that soldier boy? That Superman. Now why me? Crank that soul. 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 Now what? I'm bouncing on my toes. Why me super soak that? I'ma pass to A-Rab and he gon' crank it up for sure. Haters wanna beat me, soldier boy. I'm the man. They be looking at my neck, saying it's the rubber band, man. Why me do it? Damn, let get to it. No, you can't do it like me, though. So don't do it like me, folk. I seen you try to do it like me. Man, that damn was ugly. Soldier boy, I finna. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that soldier boy? That Superman. Now why me crank that soul? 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 Now what? Soldier boy, I finna. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that soldier boy? That Superman. Now why me crank that soul? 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 Now what? I'm too fresh, I'm finna. Why me crank it? Why me crank that Roosevelt and super soak that? Super soak that. Super soak that. Super soak that. Super soak that. I'm too fresh, now why me shuffle? Why me crank that soldier boy? Now Superman. Superman. Soldier boy, I finna. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that soldier boy? That Superman. Now why me crank that soul? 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 Now what? Soldier boy, I finna. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that soldier boy? That Superman. Now why me crank that soul? Now why me crank that soul? Now why me? O defeito aqui, ó, aquele barulhão todo, beleza? Os dois rolamentos de apoio, os dois estão ruins. A gente conferiu o biela tá boa, a gente conferiu o magneto, conferimos embreagem, tava tudo direito. Aí quando a gente abriu aqui, ó, rolamentos é uma folga, ó. A gente suspeitou aqui de biela, a gente já sabia já, a gente chegou no ponto que a gente, rapaz, ou pode ser biela, só que a gente puxou mais pra biela, ou biela, ou rolamento de apoio. Pelo barulho que tava, aí quando a gente foi ver, eram os dois. Logo os dois rolamentos são de apoio aqui. Os dois com defeito. Então a gente vai trocar. Eu vou montar pra vocês aí. E a gente vai ver como é que vai ficar o barulho lá da bichinha. Beleza? Vamos nessa, galera. Pegou, né? Hã? Pegou, tá doido? Vai tá pronta já, mano. Ah, sim. É doido, hein? Ficou o luxo. Quem gostou do vídeo aí, ó, se inscreve no canal, deixa o like. Tamo junto, galera. É nóis.